E aí, vocês estão aqui, Jota, e bem-vindos a mais um vídeo, galera. E hoje estamos aqui para um Bed Wars 40 vs 40. Galera, eu sei que vocês pedem pra caramba aí o 40 vs 40. Eu não tô trazendo tanto quanto eu deveria, porque basicamente eu... Mano, sério, de verdade, eu ando muito ocupado mesmo. E como eu acabei de me mudar aqui, caso você não saiba, eu mudei aqui pro Tomando com Pedro, com Orion, com Kickbox e com Mão. Então, aliás, vai no vídeo do meu vlog, o canal de vlog está na descrição, é o primeiro link. Vai lá acompanhar, porque lá você vai descobrir melhor o que tá acontecendo aqui, beleza? E é nóis, ou me segue no Instagram também, o link tá na descrição, vai lá seguir. E é o seguinte, pra você descobrir como é que, o que tá acontecendo aqui e como é que eu tô vivendo, como é que é meu quarto, enfim, vai lá pra você saber, beleza? E é o seguinte, galera, como eu tô... acabei de mudar, ainda tô em fase de conseguir ajeitar todos os vídeos e tal, bonitinho. E eu realmente tô meio atrasado com as coisas aqui, mas logo logo já volto ao normal. Aliás, a partir de hoje eu não vou deixar faltar vídeo aqui não, tá bom? E nem atrasar é feio, tá bom? Atrasar é feio, eu não gosto de atrasar vídeo não, mano. Mas hoje tá saindo tudo certinho, bonitinho, 12 às 15 e às 18 horas, então não esquece, não perde nenhum vídeo desse aí não, mano, beleza? Enfim, já deixa o like também, porque é muito importante. O pessoal tá dando muito like ultimamente e... De verdade, tô muito feliz com isso. De verdade mesmo, gente. E agradeço demais todo o apoio e força que vocês têm me dado nos vídeos. Isso, de verdade, não tem preço mesmo, galera. E você sabe, dá like aí que é de graça, não atrapalha você nem um pouco. Então, você pode dar o seu likezão aí pra ajudar, beleza, pessoal? E é nóis, é o seguinte, já tô comprando coisa pra caramba aqui, como vocês estão vendo, né? E falta comprar mais espada e aliás, picareta e coisa. Mas eu acho que nesse exato momento a gente não vai precisar, beleza, gente? Tô ignorando isso. Agora vamos direto, tá? Beleza, vamos direto. Vamos seguir o nosso amiguinho aqui pra ver se a gente vai ter alguma chance de fazer alguma coisa, beleza? Eu sei que eu sou bem noobão e tal, e tem muita coisa que eu dou que eu dou muito fora, assim. Tipo, não consigo ir bem, entendeu? Então é nisso que eu tô tentando cuidar. Mano, já vai lá upar as coisas lá, irmão. Já vai lá upar, porque é muito importante upar. E agora é nós contra contra o azul, galera. A gente é do time vermelhão, então é isso que a gente vai estar tentando chegar lá no azul e derrotar todos eles, beleza, galera? Enquanto isso, já deixa o like aí, porque é muito importante. Eu sei que eu falo isso demais, mas é porque eu realmente preciso da ajuda de vocês, mano. Não é fácil, não. Às vezes o pessoal acaba esquecendo. E mesmo, aliás, mesmo alguns esquecendo, vocês estão dando like pra caramba e isso me deixa muito feliz, beleza? Sério, o apoio de vocês tá sendo incrível, beleza? Não se esquece também de ir lá no Twitter e Instagram seguir, beleza, gente? Eu sei que eu falo demais sobre essas coisas, mas vocês têm que ir lá, beleza? E me ajudar nisso aí, me ajudar nessa força aí, porque tem muito pessoal lá no Twitter e no Instagram também, mano. E, cara, eu vejo isso e eu fico muito feliz mesmo, cara. O apoio de vocês é sincero. Ah, mano, desculpa, gente. Eu fico muito feliz com esse tipo de coisa. O apoio de vocês é incrível, de verdade. Mas, beleza. Vamos só lá, galeritas. Galeritas. E vamos tentar chegar agora. Vamos tentar ganhar. Ai, ai, ai. Nossa, eu me joguei. Eu me joguei sozinho, mano. O que que aconteceu? Desculpa, gente. Eu sei que eu sou noob, tá? Eu sei. Não precisa brigar comigo, não. Mas, enfim, galera. Deixa eu pegar isso aqui já. Vai ser rapidinho agora resolver essa parada aqui. Só que, né? É tenso, né, mano? É tenso. Eu não sei por que que... acontece comigo às vezes, mas enfim, tudo bem. Eu vou ir lá pro mais importantão, que é o do meio agora, é esse ali. E só vamos lá, né, irmão, parceiro. Vamos lá, pega aqui. E tem mais um lá do outro lado, só que tem mais gente lá, eu acho. Então eu vou ficar por aqui. Eita, a cama de estrela já tá... Ih, foi destruída. Foi destruída, gente. Meu Deus. Como é que já foi destruída, mano? Nossa, mas já foi destruída. Nossa, mano. Tá, eu vou tentar chegar lá. Eu vou tentar fazer o meu rolê aqui, meu. Porque tá tenso, mano. O pessoal já destruiu a nossa cama, velho. Como assim? Mas beleza, tá tudo bem. Vamos lá. Eita, agora é a cama de coração, mano. Ferrou. É onde eu tô. É onde eu tô. Exatamente onde eu tô. Tô subindo, tô chegando pra dar aquela força, tá? Eita, morreu. Nossa, ainda bem. Ainda bem. Tem mais um, tem mais um, tem mais um, tem mais um. Boa. Mais um kill. E cadê o streak point? Dois streak points, beleza. Ok, vamos tentar pegar streak points. Pra quem não sabe, matando os players, a gente consegue pegar streak points. É muito legal quando a gente pega. Sai daí, irmão. Que isso, velho. Eu consigo ir ser bem mais rápido. E olha que eu sou meio burro, mano. Meio burro, meu.
Enfim, isso é meu Burrows. Meu Burrows. Tá, ó, eu tô chegando só. Só tô chegando, eu comprei isso aqui e eu nem vou usar o arco, né, galera? Comprei de à toa mesmo, burro mesmo, gente. Desculpa, desculpa. Enfim, deixa eu só seguir meu caminho aqui. Vamos tentar fazer uma destruição lá da ilha deles. Eu espero que dê certo. Eu espero que vocês estejam curtindo aí. Porque, mano, não é fácil. Eu tento trazer vídeo todos os dias pra vocês aqui. Aliás, tô tentando no canal de vlogs também. Então, isso é muito importante. É uma parte bem importante mesmo, porque com o apoio de vocês, isso só vai continuar aumentando e melhorando, né, mano? De verdade. É, só vamos, né, mano? Só vamos, só vamos. Vem cá, Tigrão, vem cá. O que que você tá bravo aí? Sai, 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 sai. Nossa, vou morrer. Nossa, mano. Nossa, mano. Isso é muito tenso, porque tinha uns quatro caras ali. Eu devia ter... Nossa, mano. Aí bugou até. Bugou até, mano. Não bugues. Não bugues. Não bugues, por favor. Mas tá no... Tá no... Na amarela. Ai, eu tô cansado. Tô cansado. De verdade, tô cansadão, gente. Mas tô muito animado também ao mesmo tempo, velho. Ao mesmo tempo que eu tô cansado, eu tô animado. Então, não se preocupem, gente. E olha só, velho. Eu tenho demonstrado tudo pra vocês que tem acontecido lá no meu Instagram, galera. No meu Instagram, tá bom? Então vai lá seguir no Instagram, beleza, gente? Beleza? Beleza, né? Eu não entendo porque os caras colocam coisa aqui. Porque não faz sentido porque os caras colocam água, tá bom? Não entendo. Não entendo. Botaram uma armadura pra gente. Ok, só vamos. Ok, preciso de uma espada boa, mano. Eu não tenho espada boa, não. Então só mais um gold aqui, ó. E GG, bora, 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 bora. Eu tenho dois streak points e um kill. Então isso é ótimo, né? Isso realmente é ótimo. Tá, é o seguinte, assim, assim, boa. Agora a gente compra isso aqui tudo. E também vamos precisar comprar... Ei, tem um cara aqui, mano. Vamos de trás dele, vamos de trás dele. Ele morreu, mas tem mais gente aí, mano. Por aqui, eu não sei aonde, lá em cima, provavelmente. Porque eu tô atacando a cama de coração, mano. De coração, mas eu tô atacando. Brincadeira. Enfim, deixa eu só chegar aqui. Sai, sai. Matei? Não, não matei, não. Ele morreu sozinho, provavelmente. Provavelmente morreu sozinho, né? Mas tudo bem, deixa eu botar assim. Agora nós vamos lá. Eita, tem gente aqui? Não, não tem, né? É, enfim, vou seguir meu caminho, vai. Vou seguir o caminho aqui. Deixa eu ver quantos que tem. Tem 8, tá? Não, 8 não é suficiente pra upar nada. Então só vamos seguir retão aqui, beleza? Ok, tô chegando aonde, mano? Não tem nenhuma cama deles que foi destruída, galera. Então a gente tem que dar um ligeirão, tentar ser o mais rápido possível pra ver se a gente consegue destruir a ilha desses caras aí, beleza? Eu espero que sim. Eu espero que sim. Tanto que agora esse cara vai sofrer, ó. Eita, nossa, ignorei, ignorei total. Ai, não, o cara me jogou lá embaixo, velho. Que foi isso? Não, beleza, tá tudo bem, tô tranquilo, tranquilo. Tem uma coisa que eu tô, é tranquilo, né? Enfim, ok. Deixa eu só seguir meu caminho aqui. Vamos pegar as coisinhas de volta. Tá tudo bem, a gente não se decepciona. Porque vai dar tudo certo, beleza? Vai dar tudo certinho, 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 certinho. Vai, já vai, já vai, já vai, meu, já vai. Ok, que até mais, preciso de mais. Demais, mano, eu não tenho o suficiente. Não, mano, eu tô fracão aqui. Ok, só vamos. Vai, pega mais aqui. Enquanto isso, eu vou tentar pegar o máximo que eu conseguir, juro pra vocês. E, ó, eu já tô com armadura e só falta agora a espada, beleza? Então, o meu ponto mais fraco é a espada no momento que eu acabo perdendo ela muito rápido, mano. Eu acabo perdendo ela muito rápido mesmo. Então, eu não posso perder, de verdade. De verdade, mano. Não posso ficar perdendo essa espada, não, velho. Vai ser tenso eu perder, vai ser tenso, vai ser tenso. Aqui, ó, tem mais golds aqui. Beleza, vamos só lá. Eita, alguém liberou o Wither. Então, isso é algo incrivelmente bom, caso vocês não saibam. Porque, né, é bom muito demais, ok? Você usou duas vezes gold do seu team Resource Bank. Ah, tá, do recurso dos times. Então, isso é bom, tá? Eu gostei. Porque a gente usa menos coisa pra fazer as coisas. Então, isso é ótimo, né? Enfim, ó, tamo com isso aqui. Isso aqui, mano, de boa, mano. De boa. De boa mesmo, véi. Vamos só tentar chegar agora lá pra ilha dos malucos lá no aonde, aonde? Mano, aqui, ó, pra cá. Pra cá, porque a gente vai tentar destruir alguma ilha deles. Eu não consigo destruir nada por enquanto, porque eu tô bem fraco. Mas a gente vai tentar. Vamos seguir o caminho aqui pra ver se a gente consegue. Vamos ver se a gente consegue, né? Porque realmente não tá fácil no momento, velho. Realmente não tá fácil no momento. Enfim, só vamos vir pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Beleza, dá de subir agora. Só vamos. Só vamos tentar destruir a ilha desses caras aí, mano. Eu tô achando que não vai dar muito certo, mas nós vamos tentar. Nós é meio persistente, né? Meio assim, um pouquinho, talvez. No máximo, né? A gente é esforçadinho, né? Esforçadinhos. Ok, só vai. Jogamos o cara longe, matamos. Beleza.
Ok, tô chegando perto? Tô. Tô muito perto? Não, não tô. Ok. Sai daí, sai daí, sai daí, sai daí, tigrão. Sai daí, sai daí, sai, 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 sai. Agora não sobe, agora não sobe. Ok, ok. Vai, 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 vai. Quebrei uma, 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 quebrei uma. Ok, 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 boa, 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 boa. Nossa, quebrei uma cama, caraca, fiquei muito feliz agora, fiquei muito feliz, tô animado, tô animado, tô animadaço, vai, só vai, galera, só vai, tá ficando muito legal isso, velho, tá ficando muito legal isso, agora, agora eu tô curtindo, agora, finalmente tô curtindo, mas enfim, deixa eu vir aqui, olha só, a gente perdeu umas coisinhas, mas foi legal, foi legal, eu tô destruindo todas as camas, velho, ia ser muito legal se eu destruísse, mano, porque ali eu só cheguei e deletei, acabei com a cama do cara, velho, foi muito louco, mano, o jeito que eu consegui chegar ali. Então na quadrada, não é a que eu tô não. Então tudo bem, vai lá, os caras da quadrada resolvem os problemas das quadradas, entendeu? Fez sentido? Não, não fez. O que eu quis dizer é o seguinte, os caras que estão na ilha quadrada. Nossa, agora do coração também estão atacando. Meu Deus, eu tô nervoso. Não faz isso não, não ataca aqui não. Não ataca aqui não, porque ai, você deu anjo, meu, calma aí. Calma aí, meu, calma aí. Tá, vem pra cá, cadê os malucos? Vou subir lá, mano, é pra tá gente aqui no coração. Então só vamos ali ver se os caras estão atacando mesmo ou não. É, tem gente aí? Não tô vendo. Não tô vendo. Tô nervoso só. Tô nervoso. Tem gente aqui ainda. Ainda tem gente aqui. O meu medo é que destruam do nada. E eu não vi. Tá, aqui não. Ó, saíram do coração. Saíram do coração, mano. Eu tô realmente nervoso. Mano, nervosaço, tá? Nervosaço. Deixa eu voltar pro meu caminho aqui. Que, meu Deus, velho, não posso perder isso aí, não. Não posso perder de jeito nenhum, mano. De verdade, não posso perder. Eu fico nervoso se eu começo a perder assim, mano. Tá, ó, eu consigo usar, eu usei pra caramba. Nossa, pera aí, deixa eu subir aqui. Eu usei pra caramba o Fireball na hora que eu precisou. Nossa, já foi, mano. Já foi um, velho. Meu Deus, mano, Feroz. Ferrou, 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 ferrou total. Ferrou total, mas tudo bem. Mas tudo bem, mano, tudo bem, pera aí. Ok. Ok, só vamos seguir, vamos seguir. Tem gente lá em cima, o servidor tá meio lagado. Então isso deve ser um ponto ruim pra gente, né? Mas vamos tentar aceitar aqui, né? Vamos tentar. Ó, um foi, nossa, um foi. E galera, eu já vi muita gente usando o zoião na skin, mano. Quem puder colocar, gente, coloca, porque eu adoro ver isso na skin de vocês, mano. De verdade, vocês não tem ideia o quanto é legal, velho. Beleza, então, de verdade, deem... Mano, pera, pera, porque esse maluco tão bravo. Matei um, não, não matei, matei. Pera aí, só vamos, só vamos. Eu acho que o cara... Eu tô indo pro lado errado ainda, mano. Calma, eu tô indo pro lado errado, velho. É pra cá que fica. Tá chovendo pra caramba, mano. Nossa, que isso, agora que eu vi. Agora que eu vi que tá chovendo pra caramba. Eu tenho 5 coisas, se eu pegar mais um eu consigo algo legal, hein. Se eu pegar mais um. Mas então, vai, eu vou precisar pegar mais um, o que não me convém nesse exato momento. Não consigo pegar mais um, não. Ok, só vamos. Eu vou tentar chegar lá no retão de todos. No retão de todos, eu digo no coração. Matar o coração dessa ilha. Pra gente ficar igual, galera. Pra ver se a gente consegue ficar igual, tipo, um versus um coração. Ai, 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 ferrou. Ferrou muito, ferrou muito. Ai, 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 me atacou muito forte, desgraçado, mano. Agora vamos tentar voltar, porque tem gente no coração, no quadrado, na verdade, no quadrado. Então no quadrado ferrou, né? Se for, e se estragar o meu quadradinho aqui, quebrou, quebrou, entendeu? E estragou e deu ruim, tá? E eu acho que eu vim parar na do meio, mano, na da esquerda, eu acho, agora. Não lembro, mano, vou ter que dar uma olhadinha agora aqui. Porque não tá fazendo mais sentido onde é que eu tô aqui. E eu vou ter que lá ver, mano, vou ter que lá ver isso aí. Vou cobrar esse maluco aí, meu, vou cobrar. Tá entendendo? Tá entendendo? Beleza. Ok, aqui, tá, ó, beleza. Então é lá que tá rolando o negócio, mano. É lá mesmo, mas os caras já foram embora, então... Tudo bem, já mandaram embora, beleza, mano. Aqui, o importante é a gente ganhar, mano. Nós vamos tentar ganhar ainda, velho. Beleza, é o seguinte. Eu vou tentar ir, eu tô na qual? No quadrado e... Eu não sei qual que eu tava, não, é quadrado. E eu tenho que destruir qual? É aliás, o coração e o quadrado deles. É, exatamente, é o quadrado. Mano, eu nem sei mais o que que eu tô falando, tá? Juro que às vezes eu posso parecer meio maluco, mas eu vou tentar ficar de boinhas pra falar tudo certinho pra vocês, né? Valeu, obrigado. E só vamos. Beleza, matei mais um. Eu tô com 129 streak points, galera. Eu vou usar um streak points já já, tá? Fiquem ligados, mano, porque eu vou usar o streak points e nós vamos acabar com todo mundo. Nós vamos causar um estrago. Nós vamos causar um estrago. Nós vamos fazer um estrago
Muito legal, mas muito legal mesmo, tá? Ok. Mano, você não me explodiu, né? Você não me explodiu, né? Você não me explodiu, né? E foi um. Ok, não era ele, não era ele. Nossa, eu não me matei, né? Eu não me matei. Matei, né? Mas então é o seguinte, agora nós vamos ficar OP pra gente ir lá liberar o Wither também. Nós vamos liberar o Wither porque alguém do meu time liberou o Wither nesse exato momento. Então eu vou ter que ir lá descobrir se eu consigo fazer essa parada aí, tá bom? Mas a gente consegue fazer acontecer, meu. Fazer acontecer. Beleza, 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 meu. Beleza. Ok, só vamos. Só vamos. Tá, o que que falta pra gente aqui? Eu não sei, mas o Wither, o problema do Wither é que é o seguinte. A gente acaba sofrendo muito quando a gente usa o Wither, mano. De verdade, assim, fica tenso de usar o Wither, porque como a gente não consegue descer dele, fica muito ruim de fazer as coisas, entendeu? E esse eu acho que é o ponto fraco do Wither, mano, de verdade, ele é o ponto fraco, mas o único, assim, de todos, tá? E a gente tá com muita coisa agora que o pessoal tá colocando pra gente ali usar, e isso é muito bom. Continuem assim, gente. Eu sei que vocês estão mancadas aí, sim, mas vocês estão mandando bem agora, tá? É primeira vez, tá? Primeira vez que eu vejo isso acontecer. Enfim, ó, eu posso liberar muita coisa aqui. Uma delas é o seguinte, é Golden Knight. Ok, não quero isso. Lone Wolf é... spawn. O que que é isso? Lobo, tá? Wither Ride, beleza, Block Wizard. E é o seguinte, Wither Rider, beleza, vamos lá. Ui, já tem, ah tá, já tem um Wither, beleza. Então esse é o negócio de todos, que a gente não consegue fazer, porque a gente já tem o Wither no nosso time. Então, deixa eu ver se agora eu consigo, pera aí, eu devo ter Moradoes lá. Moradoes lá, Wither Rider, ok, ok. E é o seguinte, calma aí, que agora eu vou fazer uma coisa muito bacana. Nós vamos lá pros malucos, velho. E eu vou comprar o máximo de Fireball possível, beleza? O máximo que eu conseguir. Meu Deus! Ok, tem muita mesmo. Então é o seguinte, só vamos, porque agora é o nosso momento de brilhar, galera. Só vai, porque a gente tem muita Fireball, temos muitas coisinhas. E se alguém não derrubar a gente consegue fazer algo legal, beleza? Então só vamos tentar chegar vivo lá, porque eles estão sendo atacados muito fácil. Então é agora ou nunca, no caso, né? Só vamos, deixa eu ver quantas coisas que eu tenho. Ah, mas não tem muito não, tá fraco, né, mano? Tá fraco, olha só. Mas eu tô com streak point pra caramba. Esse é o bom. Só que temos um Wither já. Então não pode ter dois. Eu queria ter mais um. Queria. Seria uma divindade. Seria muito boa da Fish, entendeu? Ai, sai daqui, mano. Sai daqui, por favor. Ai, sai daqui. Tá, ok. Isso aí tá ótimo. Puxa aqui. Beleza, só vamos correr pros caras. Ok. Mano. Beleza. Me diz que aqui tem alguma coisa. Me diz que aqui tem algo. Não. Eu não consegui chegar. Meu Deus. Galera do céu. Eu tô titi. Porque não deu certo. Ok. Deixa eu fazer o seguinte, mano. Aff, mano. Eu fico muito titi, mano. Porque agora eu tentei. E acabou. Mais um cara liberou o Wither e eu não consigo liberar o Wither. Consegui. Agora tem dois Withers. Eu tinha três Wither antes, mano. Que isso? E eu consigo liberar mais uma vez ainda. Tá? Então é o seguinte, vamos primeiramente lá pra ilha dos caras. Vamos ver se a gente vai conseguir destruir essa caramba, essa caçamba, essa desgraça aqui, né? Então vamos lá. Eu não sei agora qual. Eu acho que é esses dois aqui que tem, né? No caso é o quadrado e o coração. É pra cá, tô no lugar certo. Vamos subir um pouquinho. Sobe, beleza, é o seguinte. Agora tá legal. Vai. Eles estão protegidos contra explosão nesse aqui, mano. Naquele de lá, só vamos. Vamos ver, vamos ter que ir lá ver, averiguar a situação. The situations. Eita, tá os dois sendo atacados. Tá os dois sendo atacadaço. Pera, vamos ver se eu consigo ajudar aqui o máximo possível, vai. Ok, deixa eu subir. Calma, sobe. Vai. Matei. Calma. Vai. Ah, eu quase consegui, mano. Se eu tivesse uma picareta e uma coisinha melhor, teria dado bem mais certo, eu acho, mano. Teria dado bem, mas muito mais certo, mano. Ai, mano. Eu tô chateado. Eu tô bem chateado.
eu tô bem chateado mesmo, cara. Mas tudo bem. Tudo bem, tá tudo ótimo. Ótimo. Eu só vou fazer o seguinte, eu vou só comprar o resto das coisas que faltam aqui. E aí eu vou pra lá, mano. Eu vou pra lá porque é o seguinte, precisa. Eita, estamos sendo atacado. Atacado. Estamos sendo atacadaço. Meu Deus, galera. E agora? Ferrou. Agora ferrou. Mano, o que, que os caras estão chamando tanto aqui? Eu nem sei o que, que os caras estão chamando tanto. Mas beleza. Deixa eu pegar o máximo que eu consegui aqui. Pega o máximo que você conseguir, AJ. Pega o máximo que você conseguir, porque você vai precisar disso, mano. Beleza. Destruíram. Não destruíram a gente. Não fala pra mim que destruíram a gente, né? Eu comprei algo errado ainda. Meu Deus, eu tô ferrado? Eu tô ferrado, mano. Agora acabou pra mim. Agora acabou pra mim. Beleza? Mas enfim, meu Deus. Meu Deus, velho. Eu destruí uma cama deles, pelo menos, cara. Mano, e no 40 versus 40, vocês sabem que é muito, mas muito difícil mesmo, né? É muito difícil mesmo, vocês sabem disso. Meu Deus, não vem, não vai acabar comigo, né? Não vai acabar comigo, né? Não vai acabar comigo, né? Sai daqui. Oi, vai, vou matar. Matei. Não, ele vai me matar, ele vai muito me matar, tenho certeza. Não vai não, consegui. Tem mais um vindo, mano, tem mais um vindo aqui. Ferrou. Eles estão até amigo com meu compadre. Ai, me jogaram fora. Meu Deus, cara, mas... Uf, tudo bem, é o seguinte, galera. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou o vídeo até aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa o like com o Pedro entrando aqui. E aí, Pedro? Dá oi pro meu vídeo, olha lá, ó. É você lá, ó. E é nóis, galera, valeu, falou. Até o próximo, eu fui, dá tchau, Pedro. Tchau, galera, deixa o like. Valeu. O vídeo acabou, mas não fecha ainda não, hein. Você pode assistir esses dois vídeos que estão na tela. Ou ir lá pro JTV, que tem mais vídeos pra você assistir. Até mais, tchau, tchau.